meu. Sempre a mesma coisa, é sempre a mesma coisa. Estou farto disto, não é? É que tu magoas, percebes? Está-me a doer o externo para caraças, meu. Que exagero. Magoaste-me imenso, meu. Tens de ter cuidado com isso, meu. Pessoal, eu estou aqui com o meu colega de equipa, com o Pedro Borges. Diz olá às pessoas, Pedro. Olá. Hoje vamos fazer um treino a dois. Convença um amigo, uma amiga, namorado, namorada, a vir treinar convosco. Dá uma pica ao treino muito diferente. Telefone e digam mesmo, pá, se não vieres, nunca mais falo contigo, nunca mais sou teu amigo, nunca mais me vês nua. Isto resulta, a sério. Bora lá fazer o treininho. Para este treino vamos precisar de 3 obstáculos. 1, 2, 3. Eu estou a utilizar pinos amarelos, mas vocês podem utilizar, por exemplo, garrafas de água, mochilas, tanto faz. Cada um dos pinos está separado por 5 metros, 5 metros, portanto, de distância entre cada pino. Um colega está a trabalhar enquanto o outro está a descansar. Quando um acaba, começa logo o outro. Isto tem que ser feito em alta intensidade. O Pedro vai demonstrar agora. Vai fazer 10 flexões, portanto, colocarmos em prancha, 10 extensões de braços, tem que tocar com o peito no chão e esticar os braços no topo. Quem tiver dificuldade pode colocar os joelhos no chão e fazer as flexões da mesma forma. Logo a seguir destas 10 flexões, vamos fazer sprints. Vamos a correr até ao primeiro cone, toca, volta à base, toca, vai ao segundo cone, toca mais uma vez e volta. Ao voltar, colocamos no chão, costas no chão e fazemos abdominais. Tocamos atrás e temos que tocar pelo menos nos nossos calcanhares. Vai tudo lá acima. Quem tiver dificuldade em fazer este movimento pode deitar-se e esticar-se completamente no chão. Mãos ao lado do corpo, dobra apenas as pernas e estica. Portanto, flat e estica. Apenas isto, sem tocar, com os pés no chão. Depois de completarem os 10 abdominais, novamente os sprints de vai e vem, é o nome. Vai ao primeiro, volta, vai ao segundo, volta. E o que é que acontece agora? Ele passa-me o testemunho. Portanto, agora sou eu a fazer 10 flexões. Faço exatamente a mesma coisa que o meu colega fez. Cada um de vocês vai ter que fazer 10 rondas. Faz uma, depois troca até às 10 cada um. Portanto, são 20 ao todo. Este treino é cronometrado, mais uma vez. E se vocês eventualmente se reunirem mais alguma vez para treinar, vocês tentem bater o tempo que fizeram desta primeira vez. Ok? Pessoal, já aqueceram? Estão prontos? Um quentinho? Lá está, não façam isto sem estar quente. Tu estás preparado? Vambora. Vambora, animal. Vambora, animal. Em 3, 2, 1, go!